Prepare-se. Dia 30, última sexta-feira do mês. Vem aí o propósito divino que mudará a sua história. Fogueira Santa, a queima de pedidos. Porque uma fogueira está preparada. O assopro do Senhor, como torrentes de enxofre, a acenderá. O fogo consumidor do Senhor destruirá todo tipo de maldição, doenças, vícios, enfermidades, e todas as obras do inferno serão consumidas pelo fogo consumidor do Senhor. Nesta última sexta-feira do mês, o profeta dos atribulados, pastor Valquir Moreira, estará levando os seus pedidos para a Fogueira Santa. Reuniões às 9 da manhã, às 14 horas e às 19h30. Igreja Internacional da Graça de Deus, Rua Antônio Gomes do Amaral, 773, bairro Santana, Araçatuba, seu ponto de encontro com a bênção de Deus.